Bom, então, boa tarde. Continuando aqui com as aulas de álgebra. Hoje a gente vai violar um pouco o combinado de que Olimpíada de Ensino Médio, ou só Matemática de Ensino Médio, a gente vai ver que alguns problemas que o enunciado é de Matemática de Ensino Médio, às vezes eles admitem soluções com Matemática do Ensino Médio, senão não entrariam na prova. Mas às vezes também admite uma solução usando um pouco de cálculo. E o entendimento em Olimpíadas é que você pode usar matemática fora do programa, não é proibido, tá? O que é proibido é para a banca botar na prova um problema que use uma linguagem de um assunto que não é coberto naquele nível, ou um problema cujas soluções, todas as soluções conhecidas, usem matemática não ensinada naquele nível, né? Quer dizer, um problema de álgebra, que o enunciado é elementar, mas que as únicas soluções conhecidas usam cálculo, esse problema seria um problema inadequado. Agora, o problema é que admita uma solução elementar e uma outra solução usando cálculo, esse pode, e o aluno pode, sim, usar cálculo se ele souber. Tá? Então, hoje a gente vai ver como usar um pouquinho de cálculo, né? Especialmente o Teorema do Valor Médio, que é o título aqui, para resolver alguns problemas de matemática do ensino médio. Tá? Então, eu vou supor, eu não tenho condição de só numa aula dar um curso de cálculo. Tá? O que que a gente vai supor conhecido aqui? O conceito de derivada, de uma função f que vai de um subconjunto de R para R, tá? Estou supondo conhecido, mas só para brevemente comentar aqui o que é a derivada. A gente define f' de t como sendo limite quando h tende a zero de f de t mais h menos f de t sobre h. E a interpretação geométrica disso é que se isso daqui é o gráfico de uma função, se você desejar conhecer a derivada aqui num instante t0, o que que você faz, geometricamente, o que que você faz? Você traça uma reta tangente aqui ao gráfico nesse ponto. E f' de t0 é o coeficiente angular da reta tangente. Isso não é bem uma definição de derivada, porque a definição de reta tangente. Bom, quem é na definição? A reta tangente é definida meio a partir da derivada, né? Você pode interpretar aqui, talvez para a coisa não ficar tão circular, é que a reta tangente é uma reta que aproxima muito bem o gráfico ali perto daquele ponto. Então, eu digo que f de t, para t perto de t0, então f de t é aproximadamente igual
AF de T0 mais F' de T0 T menos T0. Tá? Daqui do lado de cada equação, a gente tem o que seria o. Isso aqui é a equação da reta tangente, né? Se eu escrever y igual a f de t0 mais f' de t0 vezes t menos t0, eu tenho aquela reta roxa ali. E do lado de cá, eu tenho a função original. Tá? Então, um ponto de vista é que a reta tangente é a reta que melhor aproxima a função pertinho aqui de t0. Tá? Então, a gente vai supor conhecido o conceito de derivada e também supomos conhecido regras de derivação. Então, calcular a derivada de uma função dada por uma fórmula simples é uma coisa que é tipo tabuada, tá? Se aplica umas regrinhas básicas, né? Então, por exemplo, se f de t for um polinômio, então, tem uma regra muito simples para calcular quem é a derivada desse polinômio. A regra é que você vai olhando cada termo, em cada termo o expoente vem aqui para frente, multiplica o número que tiver ali, abaixo de 1. Então, aqui assim, eu tenho 3 vezes 5, 15, t2, o expoente baixou de 3 para 2, menos 8t, o 2 veio aqui para frente, multiplicou por 4, deu 8, mas aí baixou de 1, deu t. Mais 2 é um caso particular, né, porque o expoente aqui é 1, quando vem para cá, não muda nada, o 2 continua 2, mas no que ele desce de 1, vira t elevado a 0, t elevado a 0 é constante igual a 1, então fica só o 2. E a derivada desse 1 aqui é zero. Você pode supor conhecido o fato de que a derivada de uma constante é zero. Bom, você pode achar que isso sai desse desenho, né? Porque se a função for constante, o gráfico é uma reta horizontal, a reta tangente é uma reta, é a própria reta. A reta tangente a uma reta horizontal é horizontal, o coeficiente angular é zero. Tá? Mas você também pode interpretar que é um caso particular daquela regrinha dos polinômios, porque você interpreta aquele 1 ali como 1 vezes t elevado a zero. Aí no que o zero vem para frente, multiplica pelo 1 e zera tudo. Então, some esse termo. Tá? Bom, tem várias outras regras de derivação, eu não vou fazer uma lista delas agora. Eu queria enunciar com um esboço rápido de demonstração os dois teoremas, o teorema de Rolle e o teorema do valor médio, e depois mostrar como eles podem ser usados para provar desigualdades elementares. Tá, a gente vai ver vários exemplos. Eu vou tentar discutir várias demonstrações, umas usando, outras não usando cálculo, não necessariamente usando exatamente esses teoremas. Então, o que que o teorema de Rolle diz? Diz que se eu tenho uma F de AB em R contínuo em AB,
e derivável em AB. Bom, seja, né? Seja f uma função satisfazendo isso, suponha f de A é igual a f de B. Opcionalmente, você pode botar aqui um igual a zero, mas não é necessário. Então, eu vou riscar, eu vou deixar sem isso. Então, existe C no intervalo AB com F' de C igual a zero. Tá? Vamos, por que que esse igual a zero aqui não faz diferença? Porque se eu somar uma constante na minha função, eu não altero a derivada. Então, se a função no A e no B for igual a 1 nas duas pontas, se eu subtrair 1, eu caio na situação f de A igual a f de B igual a zero. Então, é equivalente o teorema com zero aqui ou sem zero, se formula ele do jeito que você preferir. Então, vamos ver por que isso é verdade, uma demonstração, pelo menos um esboço de demonstração aqui. Temos aqui um gráfico de uma função f. E, digamos, né, nesse exemplo, ela é zero nas duas pontas. O que que a gente quer dizer? A gente quer dizer que em algum ponto a derivada é zero. Derivada zero, lembrando, significa que a reta tangente é horizontal. Ou seja, em algum ponto a reta tangente é horizontal. Qual é a ideia aqui? A ideia é procurar o ponto de máximo da função. Ou o ponto de mínimo da função. Podem existir máximos locais que não são máximos globais, eles também servem. Então, o teorema anterior que a gente precisa é que seja f de AB em R contínuo. Então, f assume valor máximo e mínimo também, né? Absolutamente análogo. Quer dizer, não é possível a função de algum jeito embromar e driblar o máximo. Muito informalmente, por que não? Porque ela não tem espaço para isso. Ela está aqui no intervalo fechado limitado, é o que se chama um conjunto compacto. Num conjunto como esse, não tem espaço para isso, né? Observe que se você mudar aqui esse intervalo AB por R, isso é falso, né? Você olha, por exemplo, a função arcotangente. A função arcotangente tem um gráfico mais ou menos assim. Ela está sempre entre menos π sobre 2 e π sobre 2, mas nunca assume os valores π sobre 2 nem menos π sobre 2, então ela não tem máximo nem mínimo, apesar de ser limitada. Né? Na verdade, no, um exemplo talvez mais fácil seria f de x igual a x. Né? Se eu tiver em R, eu posso não ter máximo porque eu nem sou limitado.
Tá. Então, talvez aqui a gente devesse ter. Escrito isso como uma observação, tá? Que o fato dela ser contínua no intervalo fechado, pequenininho assim, fechado limitado, né, que se chama um intervalo compacto, se ela for contínua, isso obriga ela a ser limitada e a assumir o seu valor máximo. Se ela não for contínua, obviamente que isso é falso, né? Se eu olhar para a função f de x, no intervalo menos 1, 1, eu defino f de x igual a 1 sobre x, se x for diferente de zero, e f de zero igual a zero. Essa função não é limitada, porque se eu pegar números reais positivos pequenininhos, tipo um milionésimo, f de um milionésimo é 1 milhão. F de um bilionésimo é 1 bilhão. Então, a F pode assumir valores arbitrariamente grandes se ela deixar de ser contínua. Tá, mas então, voltando para o teorema de Rolle, tome C ponto de máximo ou mínimo de F. Você tem uma pequena dificuldade aqui, que nesse caso aqui, tanto o máximo quanto o mínimo servem, mas o desenho poderia ter sido um pouquinho diferente, podia ter sido assim, ó. Tem pontos aqui onde a derivada é zero, sim. Tá? Agora, se a gente seguir a receita da demonstração e olhar para o ponto de máximo, onde está o ponto de máximo? Tem um ponto de máximo local aqui, mas não é disso que a gente estava falando. A gente estava falando de máximo no intervalo todo, né? O ponto de máximo no intervalo todo, ou melhor, os pontos de máximo no intervalo todo são esses dois aqui. Tá? Esses não servem por vários motivos. Não servem porque o enunciado diz que o ponto C tem que estar no intervalo aberto. Tá? Não servem porque, nesse exemplo aqui, se você olhar para o desenho, você vê que a derivada não é zero, né? Nem numa ponta, nem na outra. Mas se você voltar para o enunciado, você vê que não existe sequer garantia de que exista derivada naqueles pontos. Tá? Então a gente não quer ir para as pontas do intervalo. Tá, mas felizmente a gente tem duas opções, né? De pegar o máximo ou o mínimo. Né? Então, se por acaso o máximo der esse problema aqui, olha para o mínimo. Bom, nesse exemplo, o máximo deu problema, mas o mínimo deu certo. Tá? Seria possível que máximo e mínimo ambos dessem problema? Bom, ambos estão nas pontas, tanto o máximo quanto o mínimo estão nas pontas, então máximo e mínimo são iguais, né? Então, a função é constante. Se a função for constante, todo ponto é ponto de máximo, todo ponto é ponto de mínimo, em todo ponto a derivada é zero. Então, o teorema vale também nesse caso muito degenerado. Tá? Então, cuidado para tomar C no interior de AB. Então, isso é um esboço da demonstração do teorema de Rolle. É um esboço principalmente porque esse teorema não foi demonstrado, né? Só foi enunciado.
enunciado e comentado. Esses foram comentados exemplos, mas não houve nenhuma tentativa de demonstrar. Bom, quem é o Teorema do Valor Médio, o teorema que dá o título da aula de hoje? É uma variação mínima, na verdade, do Teorema de Rolle. Tá, então aqui você tem uma situação mais geral, porque você não está supondo que o valor da F seja o mesmo nos dois extremos. Tá? Pode assumir dois valores diferentes, mas a conclusão que você quer tirar é um pouco diferente também. Você quer tirar a conclusão que o F' de C é obtido por esse quociente aqui. Então, aqui eu acho que a interpretação física é boa, né? Digamos que F de T seja a posição no tempo T de uma partícula que se move numa reta. Né? Então, o que, que é a derivada? A derivada é a velocidade instantânea da partícula no tempo T. Então, o que esse teorema aqui está dizendo é que se eu observo o intervalo AB, isso aqui é o que se chama velocidade média, né? É a variação da posição dividido pela variação do tempo. Isso é velocidade instantânea. Então, o que esse teorema diz é que a velocidade média em algum é a velocidade instantânea em algum momento do intervalo. Tá? Para colocar, para teatralizar um pouco a coisa, né? Isso é a base para você poder aplicar multas por excesso de velocidade, né? Você tem uma estrada no qual a velocidade máxima permitida é de 80 km por hora, digamos. Tá? Aí às 2 horas da tarde se observa um carro, ele está numa posição. 2 horas da tarde, às 3 horas da tarde, eu vi de novo o mesmo carro e ele está 100 quilômetros distante da posição onde ele estava às 2 horas da tarde. Então, a velocidade média dele durante essa 1 hora foi de 100 quilômetros por hora. Tá? Isso significa que durante todo esse tempo ele correu a 100 quilômetros por hora? Obviamente que não. Né? Ele pode ter ficado parado durante alguns minutos ou andado estritamente dentro do limite de velocidade, dentro de algum intervalo de tempo. Mas certamente que em algum instante a velocidade dele foi de 100 km por hora. Provavelmente, em alguns instantes um pouco menos, em outros um pouco mais. A gente não sabe exatamente que horas ele violou o excesso de velocidade, mas ele certamente, em algum instante aí, entre 2 e 3 da tarde, ele violou essa regra. Então, você pode, se você estiver dando uma consultoria matemática para a polícia rodoviária, você pode dizer que a multa é legítima, porque está demonstrado que o motorista, o elemento, em algum momento,
violou as regras do trânsito. Ele pode ser multado corretamente. Como que a gente demonstra o teorema do valor médio a partir do teorema de Rolle? Se subtrai da f uma função que é um polinômio de grau 1, né? Quer dizer, o gráfico é uma reta, e ele foi escolhido cuidadosamente para que a função g satisfizesse isso daqui, g de a igual a g de b igual a zero. O desenho seria o seguinte. Se isso é o gráfico da f, tá? Você vai fazer o que chama um cisalhamento, tá? Você vai poder fazer isso aqui assim na vertical, tá? De pegar o gráfico e dar uma entortada assim, respeitando as retas verticais, tá? Mas escorrendo elas assim. E pode transladar. Tá? Então você vai pegar esse gráfico e vai modificar ele um pouco. Acho que ajuda a visualizar o que está acontecendo. Se a gente desenhar esse segmento de reta, que esse segmento de reta vai ser levado aqui no eixo horizontal. Eu puxei um pouco para cima para facilitar o desenho. Tá? Então, tem um trecho aqui. Depois tem uma barriga grande para baixo. Tá? Esse ponto é esse. E agora, aplique o teorema de Rolle a G. Então, o que a gente aprende por Rolle? Que existem pontos onde a derivada da função g é zero. O que acontece se eu trouxer essas retas roxas horizontais de volta para cá? Elas vão ser paralelas a essa reta pontilhada aqui, né? Eu vou ter uma reta roxa aqui e uma outra reta roxa aqui. Talvez você prefira ver uma conta em vez de ver um desenho. Então, se diz, temos C em AB com G' de C igual a zero. Mas quem é G' de T, né? Derivando essa fórmula daqui, eu tenho que g' de t é f' de t menos exatamente essa velocidade média aqui. Então,
gelinha de C igual a zero implica F' de C igual F de B menos F de A sobre B menos A. Tá? Estamos completando a demonstração dos dois teoremas. Sim. Porque o A é um número, está fixo, é constante. Então, F de A é uma constante. Não? Ah, o T menos A, desculpa, isso foi um pouco rápido aqui, eu usei coisas tipo regra da cadeia, etc. Mas se preferir, você pode expandir aqui, pensar que tem um número vezes T, que quando você deriva dá isso. E aqui tem um número vezes outro número, ou seja, uma constante, que quando você deriva dá zero. Ok? Então, deixa eu passar um problema. Que à primeira vista não tem absolutamente nada a ver com essas coisas de cálculo. Tá? Esse é um problema de álgebra, né? O enunciado não fala de cálculo, ele é um legítimo problema de Olimpíada de ensino médio. Tá? Posso fazer uma pausinha aqui? Bom, podemos voltar? Bom, voltando então. Bom, eu acho que um primeiro rascunho aqui deveria ser procurar soluções idiotas, né? Então, x igual a zero, 1 mais 1 é igual a 1 mais 1. É, deu certo. X igual a zero é a solução. X igual a 1. 2 mais 5 igual a 3 mais 4. Deu certo também. X igual a 1 é a solução. X igual a 2. 4 mais 25 é igual a 9 mais 16, isso é 25, isso é 29. Não, deu errado. 2 não é uma solução. Talvez valha a pena anotar aqui, não só que é diferente, mas que esse primeiro é maior, né? X igual a 3, 8 mais 125 comparado com 27 mais 64. Esse primeiro é bem maior. Só o 25, 125 já é maior. Por outro lado, se eu pegar x igual a menos 1, eu tenho 1 meio mais 1/5, que eu devo comparar com 1/3 mais 1/4.
Se a gente pensar aritmeticamente, a gente vê que não tem mínima chance de ser igual, porque os denominadores não têm nada a ver uns com os outros. Né? Mas é interessante aqui comparar e ver quem é maior. Né? Então, isso aqui dá 7 dozeavos. Isso aqui dá 7 décimos. Então, o primeiro também é maior. Por outro lado, se eu olhar para x igual a meio, acho que é melhor olhar em outro quadro, que aqui já não dá espaço. Então, eu tenho que comparar raiz de 2 mais raiz de 5 com raiz de 3 mais raiz de 4, que é 2. Bom, não tem a menor cara de que vai ser igual, né? Mas vamos testar, vamos elevar ao quadrado os dois lados. Aqui dá 2 mais 2 raiz de 10 mais 5. Será que isso é igual a 3 mais 4 raiz de 3 mais 4? A gente deu sorte. Aqui cancelou. Então isso daqui é a raiz de 40, isso aqui é a raiz de 48. Então a gente vê que nesse caso a desigualdade está invertida. Tá? Então, que a gente pode conjecturar aqui? Que as únicas soluções são as idiotas. E mais que isso, eu acho que a gente pode achar que nos intervalos a gente sabe para que lado pende a desigualdade. Né? A gente acha que se x é maior que 1 ou x for menor que 0, então o primeiro cara é maior. Né? Por outro lado, se o x estiver entre 0 e 1, a gente acha que isso deve acontecer. Tá? Palpite baseado em alguns casos particulares que a gente fez. Talvez seja até um pouco ousado chamar isso de uma conjectura, não tem muita base, só uns pouquinhos casos. Mas é verdade, isso vai dar certo. Tá. Como que a gente pode, então, tentar demonstrar esse fato?
muitos jeitos de se tentar fazer isso. Agora, eu acho que é natural se tentar usar cálculo de uma maneira ou de outra, se você coloca a coisa em termos de desigualdades assim. Eu vou fazer a solução que está na folhinha. Proponha por absurdo, né? Aqui é que está escrito 3 e 4. Então, a gente pode reescrever isso da seguinte forma. Eu posso passar o 2 para cá e o 4 para cá. Tá? Eu obtenho isso daí. E agora considere f de t igual a t elevado a x. Lembrando, o x está fixo, tá? Então isso aqui não é bem um polinômio, porque o expoente não precisa ser um inteiro natural, né? Mas é quase, né? Definido. Definido aqui para os números t positivos, né? Então, que a gente tem? A gente tem Em outras palavras, a velocidade média no intervalo 2, 3, a velocidade média no intervalo 4, 5 foram iguais. Tá? Dois intervalos disjuntos, com a mesma velocidade num trecho e no outro trecho. Tá? Por si só não é, obviamente que não é absurdo nenhum. Tá? Mas é suspeito se você já viu a cara desses gráficos daqui. Se você olhar para o gráfico de f de t igual a t elevado a x para um x maior que 1, a gente tem um gráfico mais ou menos assim, né? Isso aqui eu desenho muito manjado para t igual a 2, né? Perdão, para x igual a 2. Para x igual a 2, a gente estaria falando de f de t igual a t ao quadrado, seria uma parábola. Né? Para x menor que 1, ou melhor, para x entre 0 e 1, o gráfico seria mais ou menos assim. O que que está acontecendo aqui com a velocidade? Está aumentando, né?
E aqui a velocidade está diminuindo. Então é estranho que a velocidade média dê igual nos dois intervalos. Tá? Mas em vez de simplesmente olhar para as figuras, vamos fazer a conta. Porque, inclusive, a verdade é que essas contas, esses desenhos aí não cobrem todos os casos, porque tem o caso também o x ser menor que zero. Pelo teorema do valor médio, existem C, A no intervalo 2, 3 e CB no intervalo 4, 5, com F' de CA é igual a F' de CB, que é igual a essa diferença daqui. Né? Mas quem é F'? Gente, aquela regra do polinômio, ela vale mesmo se o expoente não for inteiro. O x tem que vir para frente e o expoente baixa de 1. O que é importante é que o expoente seja uma constante. Tá? Essa regra não se aplica, né? Se o expoente for a variável, mas aqui x não é a variável, a variável é t, x é uma constante, x está parado, está desde o início da solução. Tá? Então, F' de x é x vezes t elevado a x menos 1. Então, a gente tem que x vezes CA elevado a x menos 1 é igual a x vezes CB elevado a x menos 1. Tá? Como o x é diferente de zero, eu posso cortar o x. Diferente de zero porque eu supus, né? Porque zero era uma solução trivial. Então, eu tenho CA elevado a x menos 1 igual a CB elevado a x menos 1. Será que isso diz que CA é igual a CB? Sim, né? Porque eu posso, por exemplo, fazer isso. E eu posso elevar a 1 sobre x menos 1, né? Eu posso, porque x é diferente de 1, então eu posso pegar 1 sobre x menos 1. Então isso aqui dá CA sobre CB. E dá 1. Onde CA é igual a CB. Mas está errado, né? Porque o CA e CB estão em intervalos disjuntos. O CA é menor que 3 e o CB é maior que 4. Daqui, né, eu tenho que ser A é menor que CB. Então, essas duas coisas juntas dão um absurdo. E a gente completa a solução do problema. Tá? Vamos ver outro.
Tá, esse problema aqui, ele está formulado de uma maneira um pouquinho maldosa, talvez, né? Por causa da palavra inteiros ali. Palavra inteiros pode sugerir que você quer fazer alguma coisa de teoria de números aqui. Isso não tem nada, não é necessário. Tá, você pode riscar aqui inteiros. Escrever reais, o problema não muda significativamente por isso. Tá? Bom, antes da gente começar a fazer muita conta ou fazer coisas complicadas, é bom pensar se existem coisas triviais aqui. E existem umas coisas bem triviais, né? Eu posso fazer x igual a u, y igual a v. Ou x igual a v, y igual a u. Então, essas soluções são bem triviais. A pergunta é: existem outras? Ah, pera, não, desculpem. Tá, a gente vai querer discutir aqui a diferença entre inteiros e reais, mas deixa assim por um instante. E aí, como que a gente pode saber se existem ou não existem outras soluções? É, o que você está propondo é uma solução por álgebra, né? Sem cálculo. Não é mal, não. Então, uma solução algébrica. Pelo menos um início de solução algébrica. Ela pode começar assim, né? Acho que fica mais fácil se eu trouxer o, por exemplo, o u para cá e o y para lá. E agora é fácil fatorar. A gente fica tentado a querer fazer alguma coisa aqui usando esses x menos u e v menos y ali. Então a ideia é dizer que, bom, ou x igual a u e v igual a y, aí dá zero, ou então eu corto algo do gênero assim.
Tá? Mas eu não vou completar essa solução, não. Vou fazer uma solução por cálculo. Tá? Não, ou seja, no espírito dos teoremas que a gente viu, teorema do valor médio, como que a gente pode fazer uma solução por cálculo e entrar aqui na história? Tá, eu acho que eu vou deixar isso aqui para vocês pensarem. Acho que eu quero resolver um outro problema aqui. Tá? Vamos para o problema 7. Está procurando dois inteiros positivos, A e B,
Então, que A elevado a B igual a B elevado a A. Tá? Então, um rascunho aqui. O que que acontece se eu fizer A igual a 1? Aqui dá 1 elevado a B, dá 1. Aqui dá B elevado a 1, dá B. Então, dá errado. Né? Se A for igual a 2, o que que acontece? Bom, aí não é tão óbvio. Vamos pensar B igual a 3. Para B igual a 3, eu tenho A elevado a B, A ao cubo, que é 8, e B elevado a A é 3 ao quadrado, que é 9, então também deu errado. Se B for igual a 4, dá certo. Porque eu tenho A elevado a B igual a 16, né? Que é igual a B elevado a A, que é 16. Então, achamos uma solução. Se B for igual a 5, A elevado a B dá 32 e B elevado a A é 25. Então a desigualdade inverteu. Tá? Isso é uma boa observação. É, uma observação aritmética, que por aritmética, não por cálculo, a gente pode ver que A e B têm que ter os mesmos fatores primos, tá? Porque quando eu pegar o A elevado a B, né, todo mundo é inteiro aqui, né? Então eu vou pegar os fatores primos que tiverem no A e vou aumentar o expoente, mas são os mesmos fatores primos. E o B também. Vou pegar os fatores primos que tiverem no B e vou aumentar. Mas são os mesmos fatores primos. Então A e B têm que ter os mesmos fatores primos. Tá? Na verdade, não só isso, mas digamos que na fatoração do A e do B tem o primo 2 e o primo 3. Tá? Ali no A elevado a B, eu tenho o expoente. Tá, vamos escrever essas considerações aqui. Não, é o melhor, não vamos não. Não vamos não, porque isso aqui tá. Eu vou escrever a observação aqui, mas não vou prolongar, porque isso está complicando. A solução mais fácil não é por aqui. A e B devem ter os mesmos fatores primos. Mas vamos voltar para o rascunho. Se eu fizer A igual a 2 e B igual a 6, eu tenho A elevado a B, é 2 à sexta, que é 64. Bom, esse a gente sabe que não poderia dar certo, mas a gente quer saber o sinal aqui. Dá 64 é bem maior que 36. Se B for igual a 7, se B for igual a 8, que esse aqui teria chance por essa observação,
mas a gente pode ver que, de fato, não, um é muito maior que o outro. Tá? Então, o que parece ser verdade é que se B isso parece ser verdade. Tá? A gente poderia tentar provar isso por indução. Tá, vamos testar outros valores de A. Vamos fazer esse que você falou aí. Então, aqui eu tenho 4 elevado a 16 da 2 elevado a 32. E por outro lado, B elevado a A dá 16 elevado a 4. Ou seja, dá 2 elevado a 16. Então, o A elevado a B é muito maior. Tá? Vamos testar outros casos menores, que a gente sabe que dá errado por causa dessa consideração, mas a gente está de olho no sinal. Se A for igual a 3 e B igual a 4, A elevado a B é 3 à quarta é 81. Isso é maior do que B elevado a A, que é 4 ao cubo, que é 64. Mantendo A igual a 3, se eu fizer B igual a 5, aqui eu tenho 2, 4, 3, isso é muito maior do que 5 ao cubo, que é 125. Então parece que o sinal está sempre dando nesse mesmo sentido, exceto para uns casinhos ali triviais que a gente viu logo no início, em que ele deu ao contrário, inclusive A igual a 2, B igual a 3, mas depois disso parece que o sinal inverteu e não quer voltar. Tá? Então a conjectura. É que para os casos não testados, né? Ou seja, se A é igual a 2 e B maior que 4, ou A maior ou igual a 3, isso implica A elevado a B maior que B elevado a A. Tá? Vários casos a gente testou, né? Se a gente focar nesse caso aqui, eu acho que não é muito difícil fazer uma prova por indução, mas no caso mais geral, bom, não é impossível fazer uma prova por indução, mas é um pouco complicado. Eu acho que a prova por cálculo aqui é mais fácil. Tá?
Vamos lá. A gente quer comparar isso com isso. Agora, cálculo funciona melhor, cálculo básico, né? Funciona melhor quando a gente tem uma função de uma variável. A coisa chata aqui é que a gente tem as letras A e B dos dois lados. Tá? Então, a gente gostaria de ter só a letra A de um lado e só a letra B do outro lado. É possível fazer isso? É, né? Porque se eu elevar aqui a potência 1 sobre AB, 1 sobre AB é um número positivo, né? Então, ele respeita a desigualdade quando eu elevo essa potência. Aí eu tenho aqui A elevado a 1 sobre A e B elevado a 1 sobre B. Tá? Então, basta estudar a função f de x igual a x elevado a 1 sobre x. Tá? Bom, eu disse que a aula de hoje supunha um pouquinho de cálculo. Vou supor que a gente sabe derivar essa função, apesar dela não ser um polinômio. Eu vou ter que fazer a regra da cadeia, né? É f' de x é isso mesmo, vezes a derivada do que está lá dentro. A derivada do que está lá dentro é menos x a menos 2 vezes log x. O log aqui é na base eta. Deixa eu talvez escrever ln para não ter confusão. Deixa eu repetir aqui aquela advertência, né? Que só os livros de ensino médio é que acham que log é log na base 10, porque log na base 10 não interessa para ninguém. Tá? Então, o log na base 10 é um fóssil de quando pessoas usavam tábuas de logaritmos para fazer contas à mão, né? Quer dizer, com a tábua e a mão. Hoje não interessa para mais ninguém. Mas vamos, para não ter confusão, escrever ln aqui. Então, eu derivei isso daqui, né? Deixa eu explicar a derivada. Eu derivei o x, a derivada do produto, então eu derivo o primeiro e seguro o segundo. Depois eu seguro o primeiro e derivo o segundo e somo essas duas coisas. Então, o x a menos 1, quando foi derivado, deu menos x a menos 2, que está aqui. Tá? E o log ficou quietinho. Depois eu deixei o x a menos 1 quietinho e derivei o log. Derivada do log é x a menos 1. Então multiplicou, deu x a menos 2. Isso tudo é a derivada do que está lá dentro, né? Por regra da cadeia, eu tenho que fazer isso vezes o esp. Bom, o x a menos 2 pode ser colocado em evidência. E essa fórmula aí basta para a gente saber qual é o sinal de f'.
que o... isso é positivo, né? Isso é uma exponencial, então eu não preciso nem me preocupar com o que tem lá dentro, isso também é positivo. A única coisa cujo sinal não é óbvio é esse 1 menos log aqui. Então esse 1 menos log é positivo para x menor que E e negativo para x maior que E. Então aqui f' de x maior que zero, aqui f' de x menor que zero. Ou seja, o crescimento da f é assim, né? A gente não sabe direito como que ela cresce aqui, eu vou fazer um desenho muito grosseiro, tá? Não vai ser um desenho correto, mas o fato é que ela está crescendo, chega aqui no E, ela assume um valor máximo, porque até aqui a derivada foi positiva, agora a derivada passa a ser negativa. Alguns pontos de interesse aqui a gente tem, né? 2 elevado em 2 elevado a meio, que é raiz de 2. Que é o mesmo lugar onde 4 elevado. Que a raiz quarta de 4 é a raiz de 2 também. Já o 3 vem num lugar um pouco maior aqui, assim. Então, observem, qual é a conclusão que a gente pode tirar? Que se A for menor que B, mas for maior ou igual a 3, então eu estou na região em que a f é decrescente. Ou seja, tenho A elevado a 1 sobre A maior que B elevado a 1 sobre B. Isso é parte do que a gente queria, né? Isso é esse caso aqui. Né? Qual é o outro caso que faltava? Se A é igual a 2... e B é maior que 4, então, F de 2 é igual a F de 4, foi a observação que a gente fez aqui, né? Então, F de A é igual a F de 4. Mas o B maior que 4, e essa região a partir do 4 é uma região em que F decresce. Então F de 4 é maior que F de B. Então eu tenho que A elevado a 1 sobre A, que é igual a 4 elevado a 1 sobre 4, é maior que B elevado a 1 sobre B. Esquece o 4. A elevado a B é maior que B elevado a A. Não? Então, qual é a conclusão? A única solução é A igual a 2, B igual a 4. Tá? Então tá, gente, eu vou parar por aqui. Obrigado pela atenção. Tentei resolver os outros problemas aí da lista.